Estamos comemorando! Mais de 2 milhões de pessoas até o momento assistiram à TV Batatais pelo Facebook, YouTube e Instagram. Nosso muito obrigado! Juntos construímos tudo isso! TV Batatais, um canal de TV forte, moderno e de muita credibilidade. Produza seus vídeos e lives com a TV Batatais. Vídeos empresariais, institucionais, treinamentos e sociais, casamentos, aniversários, batizados e encontros familiares. Produzidos em alta definição com um time experiente. Atendemos toda a região. Ligue agora e faça seu orçamento. 16-3761-8284. TV Batatais, produtora de lives e vídeos. Hoje nós estamos recebendo em nossos estúdios a profissional da área da saúde e educação, a fonoaudióloga Raquel de Arruda Campos Fantinati, ela que é especialista em linguagem. Seja bem-vinda, Raquel, prazer estar te receber aqui. O prazer é tudo meu, muito obrigada pelo convite. Nós que agradecemos. Raquel, a nossa primeira pergunta é... qual é a área de atuação do fonoaudiólogo? O fonoaudiólogo é o profissional que trabalha com as questões, com os aspectos relacionados à comunicação oral e escrita, voz, audição, fala e motricidade oral. Hoje a fonoaudiologia está bastante abrangente. Os profissionais trabalham tanto em creches, em escolas, em consultórios... em hospitais, em TVs, né? Então a área é bastante abrangente. Muitas pessoas acham que a fonoaudióloga só trabalha com fala e só trabalha com criança, né? É importante esclarecer isso. A fonoaudióloga trabalha com crianças, com adultos, com idosos e trabalha não só na terapia, né? Tanto na prevenção quanto na terapia e o aperfeiçoamento dos padrões. Tem ao lado da prevenção, né? Lógico. Sim, né? Com certeza. Legal.
Quando a criança está demorando para falar, qual o momento certo de procurar o fonoaudiólogo? Isso. Hoje em dia, essa pergunta é super importante. Muitos pais, né, às vezes alguns pediatras até falam, olha, vamos aguardar um pouquinho, né, tem 2 anos, ainda não fala, mas na hora que entrar na escola, ela vai desenvolver. Uhum. Não é bem assim. Hoje a gente sabe que quanto mais precocemente a gente intervir, atuar com essa criança, melhor vai ser o prognóstico dela. Uhum. Então, se aos 2 anos a criança ainda tem dificuldades, tá? Quase não fala nada, ou fala pouco, tem o vocabulário muito reduzido. Uhum, certo. Então, isso que a gente tem que observar, como que está sendo esse desenvolvimento da linguagem? O que que é esperado dentro dos marcos do desenvolvimento? Tá? Então, por exemplo, a criança, inicialmente, ela tem o gorjeio, que é a fase inicial, que ela começa a brincar com sons, ela faz angu, gugu, né? Por volta dos 5 meses, a criança começa a aumentar um pouquinho os sons, ba, da, ba, pa. Uhum. Por volta dos 9 meses, a criança já começa a da, brincar com esses sons. Então, já tem que observar desde aí. Olha, essa criança está fazendo alguma emissão? Nossa, mas até hoje ela não fez nada. Tem um aninho, nunca escutei a voz dela, né? Ou então, nossa, ela fala tão pouquinho. Então, o ideal é que antes dos 2 anos procure um profissional. É que a gente costuma falar, antes você procurar e ter a avaliação do profissional especializado, né? Que quem é o profissional especializado em linguagem é o fonoaudiólogo. Então, toda pessoa que tem essa dúvida deveria procurar o fonoaudiólogo para saber se está correto, porque a gente faz uma avaliação da criança para saber como que estão os aspectos relativos à linguagem dela. Se tem um atraso... Certo. Se tem um distúrbio. Então, Raquel, nesse caso, como você está colocando, você não indicaria assim, os pais a estimular falando, conversando, certo? Já não, é super importante que os pais estimulem, tá? A estimulação é imprescindível, né? O ambiente tem que ser favorável, né? Ao desenvolvimento da criança. Certo. Então, o fator ambiental influencia muito. Então, tem pais que não brincam com a criança, que não estimulam. Exato. E teve a questão da pandemia também, sabe? Então, a pandemia, a falta do convívio social, né? Os pais ficaram em casa, só que eles ficaram trabalhando home office e não tinham tempo para dar atenção para essa criança. Então, muito do atraso veio por essa questão também. Então, hoje a gente tem que levar muito em conta essa questão. Outra questão, né, além da pandemia, é o celular. O uso da tecnologia, ótimo, né? O uso de celulares, de tablets. Muitas vezes a família, né, não tem um filho só, tem 2 ou 3 filhos, né? É verdade. E aí deixa enquanto eu estou aqui trocando meu outro filho, deixo ele no tablet. E não está nem vendo o que a criança está usando, porque hoje eles sabem usar, com 2 aninhos já sabem manipular o tablet, o celular com a maior facilidade, né? Mas isso não é muito positivo, certo? Porque não tem a troca no celular e nem no tablet. Não é a mesma coisa. Tá? Então, assim, é importante a relação da criança com a família. Bacana, não. É importante estar colocando tudo isso, né? Porque tem muito pai, como você acabou de colocar, né? Tá trabalhando, não está prestando atenção no que o filho está fazendo. Exatamente. E é importante estar estimulando, né? Estimulando. Estar ajudando, estar... Isso, porque assim, eles ficam às vezes, né, tem pais que já chegaram a falar para mim, mas eu não sabia que precisava brincar com a criança. Olha só. Né, então assim, o brincar, o jogo simbólico é muito importante para a criança, né, então às vezes as pessoas falam assim, nossa, mas vai na fonoaudióloga com 2 anos, nem sabe falar ainda, exatamente por isso, né, como não está desenvolvendo bem essa linguagem e a fala, precisa procurar um profissional especializado. Né? Então, e como que a gente avalia se a criança não fala? É através do brincar.
Então, como que a criança explora o brinquedo, se ela manipula o brinquedo rapidamente, ou se a manipulação dela, ela explora de acordo com a idade, se ela coloca todo o brinquedo na boca, né? Se ela me chama para pegar algum objeto. Então, essa forma de exploração da criança, essa compreensão, a gente esse avalia, contato. Tá? Então, é dessa forma que a gente pode avaliá-las. Ah, bacana. São informações que muito valiosas no dia a dia, né? Que, no meu caso, eu não sou mãe, mas a gente pode falar para quem é, né? Lógico, que tem que estar atento mesmo, né? Não exatamente. Pode... Tem que estar atento porque, assim, esse momento é crucial, né? Se você fica esperando muito tempo, vai tardiamente, não que não tenha como recuperar. A gente vai estimular também, mas quanto antes... Essa estimulação iniciar, se for necessário, isso que é importante, que muitos pais vão até o consultório e eu faço avaliação, faço uma entrevista e não tem nenhum fator que esteja impedindo, só realmente essa falta de estimulação. Aí você inicia a terapia, né? Às vezes só de orientar os pais, olha, brinca com a criança, estimula, na hora de trocas, conversa, na hora da alimentação, fala o que ela está comendo, cante, leia livros com a criança, né? Só de você dar essas orientações, já modifica o ambiente da criança em tipo 6 meses essa criança já vai desenvolvendo. Né? Então, muitas vezes, nem precisa da intervenção da terapia mesmo. Uhum. Às vezes, só com a orientação familiar, a gente já consegue um prognóstico muito favorável. Ah, bacana, Raquel. Qual a diferença entre o atraso de linguagem e um transtorno de linguagem? Isso. Então, o atraso de linguagem, nesse caso que eu acabei de falar, quando o fator ambiental que está atrapalhando, né? Então, o atraso de linguagem, ele é transitório, quer dizer, ele passa, né? A gente, como eu falei, a gente tem os marcos do desenvolvimento. A criança está um pouquinho só aquém. Então, com um pouco de estimulação ou só com uma orientação, a criança consegue desenvolver. Uhum. Agora, no transtorno da linguagem, é mais persistente, né? O próprio nome diz, né? Transtorno. Uhum, transtorno. Então, a criança vai ter uma alteração maior a nível de linguagem, vai demorar mais para falar, né? E o transtorno pode estar relacionado também com déficit intelectual, com a síndrome de Down, com paralisia cerebral, certo? E existe também o transtorno no desenvolvimento da linguagem. No transtorno do desenvolvimento da linguagem, a gente exclui. A criança não tem um déficit intelectual, não tem uma perda auditiva, não tem questão neurológica envolvida, mas tem a fala demora para desenvolver. A criança tem trocas, ela tem dificuldade em narrar fatos, quando vai narrar, narra com dificuldades. Tem dificuldade em aprender o sentido literal das coisas, né? Dificuldade na compreensão também. Às vezes você pede uma coisa, a criança não atende, não por perda auditiva, certo? Uhum. Mas por algum déficit. Entendi. O que é a apraxia de fala na infância? Isso, esse termo hoje está sendo bastante difundido, né? É muito importante a gente esclarecer, porque a apraxia é um transtorno motor da fala, certo? Olha. Então, a criança, ela sabe o que ela quer dizer, mas ela tem uma dificuldade em coordenar os movimentos articulatórios para falar. Certo. Então, por exemplo, ela demorou para falar... E quando ela começa a falar, ela fala, ela parece que ela fica assim, tateando, sabe? Uhum. Não sabe aonde que coloca a língua para falar tal som, tá. Entende? E fala, por exemplo, a mesma palavra, por exemplo, sapato, fala papato, tatapo, nunca fala da mesma forma. Sim. Isso, tá? Mas é um erro mais consistente. Uhum. Porque existe também desvio fonológico. Entendi. O desvio fonológico, a criança não tem essa dificuldade no planejamento e na execução dos órgãos fonoarticulatórios. Né? A criança tem as trocas na fala. Então, por exemplo, em vez de falar barata, fala balata. Em vez de falar careta, fala caleta. Certo? Então, o desvio fonológico são essas trocas que não são esperadas para aquela idade.
entendeu? Porque cada idade é esperado um tipo de fonemas, certo? É, Raquel, com qual idade é esperado que a criança adquira todos os sons da fala? Então, é esperado que até os 4 anos e meio, a 5 anos, a criança esteja com todos os sons, né? Então, falando todos os sons adequadamente. Então, mas meu filho está com 3 anos e não fala urá. Isso é normal, porque os últimos sons a serem adquiridos são os grupos consonantais, que são o prá, trá, clá, certo? Os arquifonemas, que é o ar, o as, tá? E o som rá também. Com 3 anos, muitas crianças ainda não conseguem falar, mas é normal se com 3 anos. Agora, se essa criança chegar ao consultório com 5 anos e não consegue falar urá, aí a gente já é preocupante. Isso. A gente já começa a intervenção. Certo. O que é uma disfluência de fala? Bom, a disfluência, assim, quando a criança começa a falar, ela ainda não tem todo o vocabulário na cabeça, no pensamento. Então, ela faz uma pausa, uma hesitação para pensar no que ela vai falar. Então, ela vai falar, chamar a mãe. Ela fala, mamãe, dá para você pegar isso para mim? Só que é só no começo, entendeu? Ela hesita, ela repete o início da palavra para pensar, para estruturar a frase. Então, normalmente acontece. Então, por isso que chama de disfluência normal de fala. Porque é uma fase normal, então muitos pais às vezes se preocupam. Nossa, meu filho está gaguejando. Com 2 anos, 3 anos, já fala que o filho está gaguejando. Não é assim. Então, tem que ser avaliado, verificado. Então, vai depender da conduta dos pais frente a essa disfluência da criança para realmente não instalar uma gagueira. Por que que acontece? É igual a gente, quando a gente está falando. Se você é interrompido, você já acha ruim. Né? Ou se você está numa situação de estresse, você fica mais nervosa, você dá uma hesitada para pensar no que você vai falar. E assim, imagina a criança pititinha, né? Estruturando o pensamento. Aí os pais falam, para, respira fundo, que é super errado. Para, respira fundo. Vai, agora fala. Não, repete, eu não entendi nada. Interrompe a frase da criança, você interrompe a estruturação do pensamento. Então, a criança começa a realmente aí, ela começa a gaguejar mais, ela começa a apresentar mais bloqueios, né? Que vai falar... Sim. Aquela parada, né? Papai, né? E não é só no começo, às vezes ela bloqueia, né? Ou hesita, ou repete no meio da palavra também. Legal. Tá? Então, assim, esse é super importante os pais saberem disso, que é normal até uma certa idade. E vai depender da conduta dos pais frente a essa fala dessa criança. Tá? Então, assim, evitar ficar cobrando, ficar corrigindo. Espere a criança terminar de falar. Na hora que ela terminar de falar, aí você pergunta, eu não entendi. Né? E nem fica comentando com a criança, nem falando, olha, você está gaguejando muito, para de falar assim, respira fundo. Né? Então, como o próprio nome diz, é normal, então faz parte do desenvolvimento. Agora, se isso começar a aumentar, né? Porque é uma disfluência normal até um certo ponto, quando começa a aumentar demais, né? A repetição é toda hora, aí realmente é preciso procurar uma ajuda. Quanta informação bacana, né? Valiosa para nossos filhos, né? Para quem é tio, para quem é mãe, enfim. Porque faz toda a diferença na vida da gente, né? Se a gente procurar um fonoaudiólogo e já começar a ter essa prevenção, buscar isso, né, Raquel? Exatamente. Mas tem mais perguntas aqui. Ah, tá jóia. Para mais uma. Como os pais podem estimular, né? Você já está falando praticamente, a linguagem da criança. Isso, então, como eu já comentei, desde pequeno, né? Eu falo que desde quando a criança, você sabe que está grávida, você já deve começar a se comunicar com a criança e realmente chamar pelo nome. Tem gente que fala, não, vou dar um nome só no final. Até legal que dê antes mesmo, porque você já vai estimulando,
né, já vai conversando com a criança. E funciona mesmo, Raquel, na gravidez? Com certeza, acalma a criança, se você canta. Isso não é mito, isso não, é Não, fato. Isso ajuda bastante, sim. Uhum. E quando a criança nasce, realmente, e conversando, né? Desde a hora da troca, tá trocando a criança. Isso já começa a estimulação daí, né? Então, olha, vamos trocar, vamos colocar a fralda, agora a mamãe vai colocar a calça, vamos colocar o sapato. Ah, vamos pentear o cabelo, olha o cabelo, né? Certo. Cantar com a criança é muito importante, falar, uma coisa super importante que muitos pais erram. Conversar bastante, né? É falar da forma errada. Né? Porque, é tão bonitinho, ela fala errado, então uma gachinha, né? Fala assim, gachinha, dedeira, tetê, né? Então falam errado. Então, para a criança é muito mais difícil, você fala o errado para a criança aprender o errado, para depois aprender o certo. Exato. Então, o que eu falo assim, a gente muda a entonação, o tom de voz para falar com uma criança, né? É verdade. Mas não precisa falar no diminutivo e nem ficar falando errado. Tem que estimular da forma correta. Então, é a boneca, não ficar tudo, é bonequinha, palhacinha, copinha, né? Isso atrapalha o desenvolvimento da criança, tá? Então, legal. Leitura também, né? É muito importante que desenvolva desde o início a leitura com a criança. Uhum. A leitura é muito importante, porque a criança vai criando gosto pela leitura. A gente sabe que ler é muito importante, aumenta o vocabulário, a criatividade, e vai fazer com que ela realmente tenha interesse em ler. Né? Por quê? Porque a família é leitora. Ah. Então a criança desenvolve muito mais. Isso é importante mesmo. Então as músicas são importantes porque elas têm repetição, né? Repete bastante um refrão. E isso ajuda na estimulação de linguagem. Então, assim, é sempre conversar com a criança. E uma outra coisa que é importante é tem pais que ficam muito assim, cobrando a fala da criança. Às vezes a criança demora um pouquinho mais, mas os pais ficam muito, fala isso, fala aquilo, o que, que é isso? Fala para ela isso, fala para... Então, criança não gosta muito dessa cobrança. Eu falo que tem que ser uma coisa natural, né? Uhum. Para a criança desenvolver bem a linguagem, precisa ser um desenvolvimento mais natural. Raquel, as trocas na fala podem interferir na alfabetização? Sim, por isso que eu falei da importância de procurar antes também, né? Então, o que acontece? Se na etapa de alfabetização, e hoje, atualmente, a alfabetização está iniciando mais precocemente, né? Então, se a criança apresenta essas trocas na fala e não teve nenhuma intervenção, na hora que ela for escrever, ela vai transferir as trocas da fala para a escrita. Né? Então, vai ficar muito mais difícil. Então, se ela fala pato, em vez de prato, na hora que ela for escrever prato, ela vai escrever pato. Se ela fala, em vez de falar vaca, ela fala faca, ela vai escrever faca. Então, as trocas que ela apresenta na fala, vai apresentar na escrita também. Certo. Como você já está falando, né? Quais as dificuldades mais encontradas na aprendizagem da leitura e escrita? Então, essas troquinhas que eu falei, né, na fala, que a criança, por exemplo, se ela, quando ela vai ler, se ela tem trocas na fala, ela vai apresentar dificuldade na leitura também. Tá? Então, as dificuldades na leitura podem ser a leitura muito silabada ou leitura muito rápida. Então, às vezes, pessoas falam, ele lê rápido, então ele é um bom leitor. Não, porque às vezes ele leu rápido, mas ele não interpretou o que ele leu. A leitura só realmente a gente pode dizer que é uma boa leitura quando a criança lê bem e consegue fazer uma boa interpretação disso, né? Por isso, até voltando um pouquinho na questão da estimulação, quando a criança já está um pouquinho maior, né? Então, se está lendo um livro, né? Procurar livros assim bastante ilustrativos, sabe? Para que a criança vá, enquanto os pais vão contando, a criança vá vendo as figuras e os pais já começam a perguntar, nossa, mas quem que está conversando? O que ele fez? Entendeu? Porque já começa essa interação desde pequenininho. Ah, legal. Se uma pessoa fica rouca com frequência, deve procurar o fonoaudiólogo? E existe algum exame para tratar? Sim, a rouquidão por mais de 10, 15 dias já é bem perigosa. Preocupante. Né? Preocupante.
porque pode ter vários sinais, né? Um câncer de laringe, um nódulo vocal. Então, normalmente, assim, quando chega um paciente para a clínica, eu vejo que ele está muito rouco, a gente faz toda a questão da anamnese, quanto tempo de rouquidão, se tem algum problema orgânico, e qual a profissão, né? E aí, normalmente, eu já peço para fazer um exame que chama videofluoroscopia, videolaringoscopia. Ah, tá. Na videolaringoscopia, a gente consegue ver, introduz-se uma câmera na laringe, pode fazer uma nasofibrolaringoscopia também, tá? Que introduz essas câmeras ou pelo nariz ou pela boca mesmo, e você consegue ter uma visão total do movimento da laringe, da anatomia, ver direitinho como que está, se tem uma alteração na laringe ou não. Tá? Então, é super indicado esse exame para a pessoa que fica rouca com frequência ou que, de repente, ficou muito rouca e não voltou a voz, ficou afônica. Tá? Então, tem como fazer esse exame, que é o otorrino que faz, e depois a gente inicia a terapia. Né? Então, professores, por exemplo, como eles usam muito a voz constantemente e tem que falar mais forte, um uso contínuo dessa voz, às vezes... tem alguma alteração na parte respiratória também. Então esses... É mais quem usa mesmo. Criança não, não corre esse risco. Tem. Ah, tem? Já atendi vários pacientes. Eu tive uma pacientinha de 6 anos com nódulo na prega vocal. Nossa. E hoje em dia, muitos. Por quê? Porque as crianças gritam muito. Você pode ver verdade, como as crianças gritam, né? Então, o gritar força muito o movimento da prega vocal. É um movimento muito brusco da prega vocal. É uma agressão muito grande. Se a criança grita com frequência, né? O movimento da prega vocal é um movimento simétrico, né? Quando a gente grita, a gente força. Força toda a musculatura. Então, o contato entre as pregas vocais, que são duas cordas vocais, é muito grande. E isso acaba dando uma lesãozinha, assim, causando um nódulo, né? É como se fosse um calinho na mão. Um calo, um nódulo nas pregas vocais, tá? Tem como fazer exercícios, né, com a fonoterapia, tá? Só que se o nódulo for de longa data, ou seja, se faz tempo que essa pessoa fica rouca, que nem às vezes o professor fica muito tempo, fica rouco sempre e acha que não precisa procurar ajuda, né? Vai deixando. Tem casos que a gente não consegue regressão com a fonoterapia. Aí precisa fazer uma cirurgia de laringe. Né? Então, eu falo assim, que dá para a gente prevenir tanto, né, com exercícios de aquecimento vocal, com desaquecimento. Então, profissionais da voz, né, locutores, radialistas, professores, cantores, é muito importante que façam um treinamento. Para trabalhar essa impostação vocal, para fazer esse aquecimento, para a prega vocal não sofrer esses danos. Essas agressões, né, no caso, né? Porque muita gente realmente não sabe colocar a voz, né? Não. Tem esse lado também. Exatamente. E é importantíssimo. Eu coloquei aqui criança, que eu não fazia ideia que pode ficar também, né? Pode. E tem muita... A criançada hoje em dia grita. Grita realmente bastante. Realmente não tem aquele... Grita controle, muito. Né? Isso. E é importante a gente relatar também que a incidência, né, concomitante de fumo e álcool, esse é um fator gravíssimo para a prega vocal, para o câncer de laringe. Tá? Então, assim, pessoas fumantes que sentem rouquidão, que sentem cansaço, devem procurar fazer um exame de laringe. Bacana. Quais os cuidados que devemos ter com a voz? Bom, assim como a gente tem os cuidados com o nosso corpo, nós devemos cuidar da nossa voz. Esses cuidados são chamados de higiene vocal, tá? Uhum. Então, um dos cuidados está aqui, na água. Né? A gente deve sempre beber água, no mínimo 2 litros de água por dia. Eu procuro fazer isso. Então, assim, sempre estar com um copinho mesmo, né? Do seu lado, eu costumo dizer assim, que é para beber sem sede. Então, toda hora. Então, é mais importante para a voz você beber vários goles de água durante todo o dia do que vir aqui eu beber esse copo de água inteiro e só beber mais água daqui 2 horas.
entendeu? Então, sempre estar hidratando constantemente, principalmente para profissionais da voz. Sem dúvida. Eu faço assim. Bom, em casa eu procuro fazer mesmo. Sim, além disso... Na rua, eu já faço menos, né? É. Eu não tomo tanta água assim. Certo. Mas o certo é carregar, né? Tá sempre com uma garrafinha de água. Exatamente. Então, a água é um deles, né? Que é super importante. É evitar o álcool, o fumo, tá? Principalmente antes do uso da voz. É, uso de chocolates também para quem usa a voz. Depois, o que, que acontece? O chocolate, normalmente quando a gente come um chocolate, você percebe aquela secreção na laringe. E aí você fica pigarreando, né? Sim. Esse pigarreio frequente causa um atrito entre as pregas vocais, que vai... lesionando também, causando uma alteração na prega vocal, esse atrito frequente. Então, assim, muitas pessoas que fumam têm o pigarro e não percebem, né? E acabam tendo depósito muito grande da nicotina na prega vocal. E fica constantemente né, pigarreando. Então, esse pigarreio é muito forte e acaba realmente dando uma alteração na prega vocal. Pode dar um edema de Ranke, pode dar um nódulo vocal, pode causar, né, com a associação do fumo com o álcool, até um câncer de laringe também. Eu tenho, doutora. Né? Depois que eu peguei, então, nem se fala. Fica aquela coisa... Só que eu não fumo, né? Não é o caso. Não fumo, não bebo. É, mas pessoas... Mas venho me hidratando. Não sei se é o suficiente, né? Sim. Pessoas que com rinite alérgica, sinusite, também tem bastante pigarro, né? Então, por isso, a importância de estar sempre bebendo a água, tá? Para evitar. Então, mas eu tenho pigarro aqui, como que eu faço? Se tiver água, vai bebendo a água, né? Ou então inspira, deglute com força e evita ao máximo ficar pigarreando, tá? Prejudica bastante. É, uso de ar-condicionado, também a gente precisa estar sempre com a água, porque o ar-condicionado retira a umidade, né? Então, você percebe mais ressecamento na prega vocal, tá? É, uma boa articulação, a gente falar com a boca aberta, pronunciando corretamente a fala, né? Porque se eu falo com o dente travado, eu não trabalho com a minha ressonância, eu não amplifico a minha voz. Então, você percebe que tem pessoas que nem abrem a boca para falar. É verdade. Né? Tem uma articulação travada, uma articulação fechada. E isso interfere muito, porque a ressonância não consegue subir. Fica totalmente baixa, tá? E isso provoca precisa uma alteração na prega vocal também. Então, são vários fatores que vão interferindo. Que vai prejudicando, né? Isso. Raquel, qual a relação da ortodontia com a fonoaudiologia? Ambos trabalham com a motricidade oral, orofacial, com o sistema estomatognático, que são as funções da respiração, deglutição, mastigação. É, então, assim, normalmente eu recebo, por exemplo, encaminhamento de ortodontistas que colocaram aparelho, na criança, e antes de retirar esse aparelho, pedem uma avaliação fonoaudiológica. Por quê? Porque se a língua estiver numa posição inadequada, ela vai alterar. Depois que tira o aparelho, daí a um tempo, essa arcada volta tudo. Volta novamente. Então, assim, a interposição de língua, né, que é um fator que realmente interfere muito na arcada dentária. Então, às vezes, corrige total. E se a criança ou até adulto tem uma postura inadequada de língua, isso pode interferir bastante. Outra coisa é a questão da respiração. Então, às vezes, o paciente é respirador bucal. Aí você faz a avaliação e vê que a criança tem um fator da arcada. A arcada dentária é muito proeminente, a arcada superior é proeminente, a arcada inferior é muito retraída, né? Então, eu sozinho não vou conseguir fazer um trabalho de fechamento, né? Porque eu, como fonoaudióloga, vou fazer os exercícios. Certo. E o dentista vai mexer na parte esquelética, né? Muscular e esquelética. Então, a gente precisa estar trabalhando em conjunto.
Muitas vezes também a criança tem um palato ogival, é o céu da boca, muito fundo. Sim. Então, estreita o canal do nariz, certo? Então, a criança não consegue respirar pelo nariz e fica respirando só pela boca. Aí eu encaminho para o dentista também, porque o dentista coloca uma placa, né? Que essa placa vai ajudar a expandir o céu da boca, tá? Uhum. Então, vai aumentar o espaço aéreo nasal. Certo. Então, a criança vai conseguir melhorar a respiração nasal e eu vou conseguir um fechamento bucal. Entendeu? Então, assim, por isso que é importante essa parceria. Em muitos momentos, um depende do outro. Então, eu falo assim que é um trabalho em equipe mesmo. Nesses casos de motricidade orofacial. Show de bola essa entrevista, hein? Tenho certeza que eu e você aí de casa aprendeu muito com esse bate-papo. E o quanto é importante, né, cuidarmos da nossa saúde. A gente ter essa consciência, né, de estar procurando um profissional, não deixar se agravar, né, tá sentindo, tá tendo sintoma, tanto a criança como o adulto, e poder estar procurando, buscando essa prevenção. Raquel, só tenho que te agradecer, gratidão, e volta mais vezes aqui para trazer bastante informações para a gente. Muito obrigada, eu que agradeço também. Eu acho que a entrevista é importante por isso, porque a gente consegue esclarecer a população, né, quanto a esses fatores, porque muita gente realmente não sabe dessas questões, né? Não realmente. Sabe nem o que faz o fonoaudiólogo, qual que é a função. Então, verdade. Eu acho que, espero que ajude bastante pais aí a mudarem algumas coisinhas que perceberam, né, que podem melhorar, né? Com certeza. Deixa, passa seus contatos para a gente. Tá, joia. A minha clínica é na rua Dr. Antônio José Buranelli, 239. O telefone é 16, o celular, 99208-4354. Obrigada, Raquel. Obrigada de coração. Eu que agradeço. Foi um prazer. Prazer todo nosso. Estamos comemorando. Mais de 2 milhões de pessoas até o momento assistiram à TV Batatais pelo Facebook, YouTube e Instagram. Nosso muito obrigado. Juntos construímos tudo isso. TV Batatais, um canal de TV forte, moderno e de muita credibilidade. Bar e Restaurante Mineiro, a melhor comida caseira da cidade e a cada dia um cardápio diferente. Aquela comida da hora, com muito capricho, variedade de saladas e um tempero todo especial que a cozinha do Mineiro tem para você. O atendimento é de segunda a sexta-feira no almoço. Sem contar com o delivery de Marmitex, faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Fale com o César, é a melhor comida caseira da cidade, em um ambiente muito aconchegante. Restaurante Mineiro, fica na rua Tapajós 224, no alto da Bela Vista, Batatais. Faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Bar e Restaurante Mineiro, o melhor da cidade. Supermercados.
completo para você. Marispan é especialista em carregadores frontais e adubadeiras. Situada em Batatais e presente em todo o Brasil, somos sinônimos de evolução no campo e caminhamos junto com o produtor rural, oferecendo a ele as melhores soluções com a mais alta tecnologia, independente do tamanho da sua propriedade. O que nos motiva é ver nossos clientes satisfeitos e ajudá-los a aumentar o rendimento de seus negócios. Quando se falar em vidros em Batatais e região, a melhor e que te dá toda a retaguarda é Roberto Vidros. Na sua casa, no seu escritório, enfim, na sua construção em geral, só pode ser Roberto Vidros. Fazendo seu trabalho nas grandes e pequenas construções. Só aqui em Roberto Vidros, você tem os melhores serviços com vidro no mercado. Varanda, box, janelas, espelhos, portas e tudo mais com excelência, qualidade e garantia. Não fique esperando. Peça um orçamento já pelo fone 16-3761-1711 e no zap 16-991-18-4055. Venha para Roberto Vidros. A facilidade para você fazer a sua construção é com Canadá Materiais para Construção. Qualidade, segurança, tudo para a sua reforma ou construção. Tintas, portas, janelas, batentes, materiais elétricos, tijolos e ferramentas em geral. Do básico ao acabamento. Canadá Materiais para Construção. Tudo para a sua construção. Atendimento dos proprietários Fernando e Cássia. Contando ainda com o Juninho e a Débora. Canadá Materiais para Construção. Fica na Avenida Professor Doutor José Reinaldo Lazzarini, 119. Batatais, São Paulo, no Jardim Canadá. E o zap 16-99279-3036. Canadá Materiais para Construção.